A vida muda constantemente. Nós precisamos saber como mudar essa vida. Eu vim para cá porque eu achei muito interessante nos temas sobre, por exemplo, crenças e valores. Principalmente as crenças restritivas, aquelas que dificultaram a minha vida e fizeram com que minha vida se reduzisse, diminuísse. Mas ontem me libertei delas. Na realidade, a gente ficou até assim admirado como que eu aceitei tantos anos na minha vida essas crenças restritivas que me bloquearam muito na vida. Eu estou com 84 anos e ainda estou querendo aprender, porque a vida inteira é um aprendizado constante. Não termina nunca. E praticar, não adianta só entender, não. Precisa praticar tudo aquilo que você aprende. É uma enfrentar os desafios da vida. E nós enfrentamos todos eles para superar. We're taking over, taking over.